Salve família! Uhul! Beleza, beleza? Tamo junto aí na expectativa aí. Hoje, mais uma caminhada de bichos, né? Por São Paulo, certo? E tá ligado que nós estamos fazendo a festa hoje aí, comemorando também aniversariante que tá comigo hoje, certo? É o nosso amigo GDL. Alô, GD! Salve, salve, rapaziada! Boa noite aí pra gente. Faço 42 anos, fiz ontem. E hoje tá eu e o mano Dallas, só tomando a gelada e várias foscadas. Ô, mano, parabéns aí, GD. Valeu, aí é nóis, aquele tintim, certo? Então, Fabina, nós estamos aqui no Parque Novo Mundo, né? Na Zona Norte, né, GD? Zona Norte de São Paulo, é isso aí. Galera, forte abraço aí, vamos que vamos aí. Muita pichação, GDL e Dallas aí com vocês, beleza? É nóis, hein? Alright. Thank you.
Salve família! Olha o rolê hoje. Eu, GDL aqui, o negócio tá cansativo, hein? E aí, GD, como é que tá o rolê aí? Tá massa, mano. O rolê tá bom demais aí, ó. Meu amigo Dallas me trouxe pro rolê e bem agradecido. É de aniversário. É, presentão, tá ligado? Pá, tamo junto, cê sabe, mano. Então, galera, nós saímos ali do comecinho do Parque Novo Mundo, certo? Aí nós paramos aqui na Vila Nova Alta, é isso mesmo, GDL? Isso, Vila Nova Alta. Isso, Vila Nova Alta, certo? Estamos aqui na Avenida Conceição, né? Zona Norte de São Paulo, é isso mesmo? Exatamente. Tamo junto então, galera. Vem com nós aí, tem muita coisa pra gente revelar, pra gente fazer. Mano, noite pra nós é dia, é ou não é, GDL? É isso aí, mete marcha e fosca doideira. É nóis.
Salve família! O pitch ficou legal aí em Dallas e GDL, certo? Terminamos aí nossa atividade aí, tá ok? O rolê foi top, pesado, foi pesadão, mas só vim aí agradecer o pessoal aí pela compreensão aí, beleza? Saímos lá do Parque Novo Mundo, aí depois nós foi uma caminhada aí e saímos também pela Marginal. O rolê foi monstro, como sempre, monstro. Pegamos a Guilherme Cotin também, fizemos uns ali na Guilherme Cotin, certo? E aí é nóis. Forte abraço, galera, curte nós aí. Aquele like lá legal pra nós, certo? Obrigado! Tamo junto! Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.